Amanhã vou sair muito cedo, meu amor. Quero me adiantar para receber os animais e assim poder ficar com você o tempo inteiro. Por mim, tudo bem. Eu vou deixar o Laurinho na escola e depois eu quero aproveitar e comprar umas coisinhas para levar para a fazenda. Eu não sei. Sei lá, um bom vinho, uns queijos e uma coisa bem especial para você. Eu estou achando isso muito bom. Eu te encontro na fazenda depois do meio-dia, tá bem? Perfeito. Ah, eu estou muito emocionada, Alessandro. Você e eu, sozinhos, o fim de semana todo é como um sonho. Então vai se preparando, porque eu não penso em parar de beijar você nem por um segundo. Ah, é? Eu nasci para amar você, Monserrat. E não poderia, não sei, me dar uma provinha? Claro. Presumiéndolo, que me ha robado.